Nos dois primeiros capítulos de As Borboletas do Imperador, você viu a saga da humanidade do século XIX centrada na França dos pensadores utópicos. Acompanhou o início e a implantação de um sonho, o Falanstério do Saí, no Brasil. Um lugar instalado em São Francisco do Sul, onde as pessoas seriam livres e todos trabalhariam pelo bem comum. Você ainda acompanhou o amor de Léon Ledoux e Rosa Grisard, que embarcaram nesse projeto também para viver um grande amor em terras catarinenses. Conheceu o sonho onde Dom Pedro II encontrou Fourier para filosofar sobre o Brasil, a França, a vida e sobre o falanstério que não conseguiu transformar as lagartas em borboletas. Meu bisavô foi Léon Ledoux e a bisavó Rosa Grisard. Ela era nobre, ele era hebreu, como dizem. E ele era professor de violino e escultor. Na pequena São Francisco do Sul, a família de Léon Ledoux e Rosa Grisard sobreviveu e multiplicou-se. O sobrenome Ledoux está por todos os cantos. Mas a grande maioria ignora a história de seus antepassados. Jorge Ledoux, hoje com 68 anos, é uma exceção. Ele é descendente direto do casal que entrou no projeto do falanstério para viver um amor proibido na França do século XIX. Eles eram moços, então eles se gostaram, se amaram lá e se namoraram. Aí aconteceu que ela engravidou, né? Aí acontece que no navio, o filho dela, que estava para nascer, nasceu antes de chegar no rio, nasceu no navio. Se gostavam, por isso que fizeram esse sacrifício e vim para cá. Foi aqui a história do amor deles que deixou essa linhagem aqui perdida. E ficaram aí, descascaram, que um bocado, estão aí lutando, né? Como eu também lutei muito. O Léon Ledoux, ele foi o patriarca da família que existe até hoje. Os Ledoux foram os únicos que ficaram realmente no distrito do Saí. Mesmo quando terminou o falanstério, quando as pessoas foram para outros lugares, Curitiba, Campo Alegre, Joinville, etc., os Ledoux permaneceram, né? A história do falanstério do Saí não deixou muitas provas físicas na pequena Vila da Glória, que fica na área continental de São Francisco do Sul. Localizada no distrito do Saí, esta pacata comunidade fica a 3 milhas náuticas do centro histórico da ilha de São Francisco. A colonização aqui foi diferente, porque enquanto nós tivemos uma colonização em outras partes do país, que foi meramente extrativista, com pessoas que não tinham uma cultura elevada, para cá vieram artistas, vieram homens letrados. Havia carpinteiros, ferramenteiros, forjadores, que eram ferreiros na época, pessoal assim de grande gabarito profissional. Eles construíram uma casa, que era uma das casas grandes, né, que abrigava as pessoas. Construíram um barracão, que era o barracão provisório para dormir e para guardar as coisas. Construíram uma serraria. Essa serraria, ela tinha um papel importante, porque nem todas as casas eram de alvenaria, como essa aqui. Então, a casa de alvenaria, ela foi a casa principal, que era para ser o abrigo central do falanstério. As casas eram de madeira, como era o costume das casas mais humildes do primeiro momento de qualquer colonização no litoral catarinense. Então a gente vê uma parede dessa hoje, as ruínas dessa construção, não consegue talvez imaginar, mas há muito trabalho humano aqui, há muita tecnologia de época embutida aqui. Então nós temos aqui os vestígios de uma técnica construtiva que é bastante comum no Brasil colônia e que, como eu disse, os falansteristas vão ter que aprender com um nativo para fazer isso. Isso não é uma técnica europeia, né? Vai ser uma técnica
do além-mar, né? Aqui, da América em especial, onde isso aqui era basicamente a nossa matéria-prima disponível, não havia tijolos. Então você tem pedras, você tem cal, né, produzida a partir das conchas, quer dizer, a liga é feita com ela, e óleo de baleia ou algum outro tipo de óleo, e areia peneirada, que faria então o acabamento. A estrada que hoje liga a Vila da Glória à Garuva segue o mesmo traçado da via aberta pelos franceses em 1841. E a estrada ela vai ser aberta já com o apoio da serraria, que é a ideia de desmata, aproveita a madeira e cria um ambiente de escoamento. Num tipo de construção de estrada que já era muito comum na Europa, que é a estrada de macadame, que é a estrada que permite que as carroças circulem sem atolarem, né? Que você põe uma leve camada de concha e de areia e produz uma área permeável, quer dizer que a água vai embora e as carroças e os carros que passem ali não vão afundar. Então, ela é uma estrada que seria já praticamente macadamizada. Além da preocupação econômica, o Dr. Mir tinha a vontade de estabelecer na América, né, uma medicina homeopática, porque ele havia sido também curado pela homeopatia. Ele foi tuberculoso, foi desenganado, se tornou um tuberculoso terminal e, através da homeopatia, ele conseguiu se curar e passou, então, a se preocupar com ela a ponto de estudar medicina, né? E depois aplicar a homeopatia, inclusive quando houve a cólera na Sicília, né? Ele foi para lá e, junto com outros médicos homeopatas, ajudou a debelar a cólera, né? Fazendo experiências com produtos homeopáticos. Ah, que bela herança Mir deixou para meu querido Brasil. A homeopatia curou muitos no mundo todo. Pena eu não ter me entregue a esta medicina, na qual o meu amigo e patrono da independência, José Bonifácio, também era um grande conhecedor. À busca da verdade, devemos fazer um paralelo entre a utopia social de transformar lagartas em borboletas e essa escola de medicina. Em ambos os casos, o processo é longo, mas de fins nobres. Quem sabe não encontras ainda um médico homeopata aqui em Paris? Não. Para mim não há mais tempo. Com o fracasso da instalação do falanstério, Benoît Jules Mur abandona a comunidade e segue para o Rio de Janeiro. O médico consegue então realizar parte do sonho. Instala, na então capital do país, o Instituto Homeopático do Brasil. Conquista vários discípulos brasileiros, atende por caridade e desenvolve a homeopatia com estudos baseados na flora brasileira. Aqui é que foi criada essa primeira Associação Brasileira de Homeopatia, né? Que depois vai ser transferida para o Rio de Janeiro, mas ela traz dentro da ideia um princípio socialista muito importante, que é a da medicina individualizada para as populações mais pobres. Então, esse princípio ele tem que nascer num lugar que tenha pelo menos uma utopia que o mova, né, que é a utopia de um socialismo comunitário, que é o caso do falanstério. Então, é um lugar que vai abrigar uma instituição que, a posteriori, vai ser muito importante na história do Brasil, que é a história da homeopatia como uma prática popular de medicina. E aí ele compra outra briga, né? Ele compra outra briga com a medicina tradicional. Recebe muito apoio também de alguns médicos brasileiros, já estudiosos de Hahnemann, né? Mas a medicina tradicional está estabelecida e vai ser uma guerra assim político-institucional mesmo, né? A alopatia, ela tinha um corpus médico muito, muito bem organizado, de uma medicina tradicional portuguesa, né, de herança portuguesa, que via nas coisas populares uma espécie de contra-ciência. Era algo que não devia ser levado em conta, porque eram crendices populares. Porque quem propagava essa medicina popular eram curandeiros, eram pais de santo, eram mulheres benzedeiras, que na lógica da Inquisição, por exemplo, eram feiticeiras.
Então, há dois tipos de preconceito, um científico e um religioso. E então, os médicos alopatas carregavam os dois, a maioria deles. Doente e cansado, em 1848, o francês deixa o Brasil para morrer 10 anos depois no Cairo. Mas não se pode esquecer que a primeira tentativa de Moore de implantar a homeopatia no Brasil foi ainda nas oficinas previstas no projeto do Falanstério do Saí, em terras catarinenses. Quando ele foi embora do Brasil, ele continuou viajando pelo mundo e acabou morrendo no Egito, né, onde também, né, estava levando a homeopatia e os seus ideais, né, pelo mundo afora. O que moveu esses homens e mulheres é o sonho daquela libertação da borboleta do seu casulo, né, da larva do seu casulo. Longe da fuligem das grandes cidades europeias, longe de um capitalismo opressivo, industrial opressivo, que se vivia na Europa, mas ainda movido pelo sonho da Revolução Francesa, que era de poder dar liberdade, igualdade e fraternidade aos homens. Então, o Falanstério, ele foi parte desse sonho. O que morreu nele, na verdade, foram iniciativas de indivíduos, de homens, que, devido às limitações do seu tempo, não puderam executar tudo. Não puderam levar a cabo um projeto como esse, na sua plenitude. Vale a pena sonhar, né? Quer dizer, nós não podemos nos conformar com o que está aqui, né? Nós temos que ter alguma rebeldia dentro de nós, embora não dê certo. Mas faz história, né? A história não é feita daquilo que dá certo só. A história é a história dos conflitos e da trajetória humana para o bem ou para o mal. Não ficou pedra sobre pedra, mas ficou a memória de um investimento de vidas, né, que a gente pode ainda hoje pensar para esse país, que é a ideia de felicidade no trabalho, a ideia de comunidade, a ideia de extrair da natureza o que há de melhor nela, sem destruir os homens, sem destruir o que há de melhor, talvez, sobre a Terra, que são os homens vivendo em comunidade. Tudo isso aconteceu aqui em Santa Catarina? Aconteceu aqui em Santa Catarina, num território pertinho da gente, marcado pela exuberância da natureza. Próximo de nós Brasil, né? Porque é uma utopia socialista num território colonial ainda, quer dizer, recentemente libertado, mas ainda impregnado de valores patrimoniais, coloniais, e que estava muito longe do Brasil industrial. Quer dizer, é antecipar demais a possibilidade utópica que eles trouxeram. Mas, por outro lado, isso foi história, isso não foi teoria. Eles fizeram o sair. Não. Para mim não há mais tempo. Morre Dom Pedro II, o mais ilustrado monarca do século. Tornou o Brasil tão livre quanto uma monarquia pode ser. Ação. Então, eu acredito que nada é mais importante do que a utopia, acima, inclusive, da simples racionalidade, porque o racionalismo puro esteriliza. É necessário esse voo do sonho para que você possa criar coisas novas sempre e redimir o que temos de arcaico, de criativo, de mágico.